Acho que o Luciano tinha perguntado, né, a respeito da asepsia com sabão, né? Então, o sabão também é bastante eficaz. Inclusive, nós falamos muito do álcool gel para situações em que a gente não pode, né, lavar as mãos ali com sabão. Então, é algo para a gente carregar na bolsa, tá com a gente o tempo todo, porque nem sempre eu vou conseguir passar um sabão, uma água e sabão ali nas mãos, né? E aqui eu coloquei para vocês também outros pontos para a gente discutir quimicamente em relação ao sabão, né? Então, tem suativos de maneira geral, o que que seriam? São moléculas que apresentam, né, uma longa cadeia aqui carbônica, né, que nós chamamos de cauda, ok? Que é uma região apolar, e um ponto da molécula que apresenta grupos, né, oxigenados ou até sulfonados, tá? Que caracteriza como uma parte polar. Então, toda molécula que nós chamamos de tenso ativo são moléculas que têm essa propriedade, uma longa cadeia carbônica e uma região polar. Essa cadeia carbônica, que é apolar, nós chamamos de cauda, e a parte polar é chamada de cabeça, tá? Essa parte polar vai ter afinidade com água, enquanto a parte apolar vai ter afinidade com substâncias apolares, como gordura, por exemplo. Então, se eu simplesmente lavar a minha mão com água, vai matar o coronavírus? Não vai matar o coronavírus. Por quê? Porque eu preciso de uma substância química que remova o envelope do vírus. E o envelope do vírus é formado de lipídios, é gordura. Então, eu preciso remover essa gordura. Então, água pura não remove, ok? Então, esse é um ponto. A água pura não vai matar o vírus. O que eu preciso para matar o vírus é alguma substância que interaja com esse envelope. Então, a gente falou do etanol. Uma outra possibilidade é a utilização de tensoativos, que são sabões e detergentes, tá? Como funciona um tensoativo? Então, aqui eu coloquei esse desenho para a gente representar, né? Vamos imaginar que eu tenho um Becker e esse Becker eu tenho uma mistura bifásica. Eu tenho água e óleo. Ok? Então, água e óleo, um polar, outro apolar, eles não se misturam, tá? Então, tem uma mistura bifásica. Quando eu adiciono um sabão, um detergente a essa mistura, o que que acontece? Aqui eu representei até para vocês, né, ó, essa cauda, né, essa parte amarelinha é a parte apolar, né, a cauda. E a parte azulzinha aqui é a parte polar. Então, quando eu adiciono isso nessa mistura, o que acontece? Essa molécula, ela não vai se dissolver tão bem no meio quanto no outro, porque ela tem regiões diferentes. Então, a melhor região para essa molécula se acomodar é essa aqui que eu estou marcando com laser para vocês. É o que nós chamamos de interface. Joguei um pouquinho de tensoativo na água, ele começa a se acomodar entre o óleo e a água. Então, a parte apolar direcionada para o óleo e a parte polar direcionada para a água. A partir do momento que toda essa região ficou preenchida com essas estruturas, ele começa a se aglomerar em outras interfaces. Então, quais são as interfaces que a gente tem? Ah, eu tenho água e vidro, por exemplo, ok? Então, o que acontece? O vidro é menos polar do que a água, então a parte apolar fica toda direcionada para o vidro e a parte polar direcionada para a água. Aqui também eu tenho a interface vidro-óleo. Quando eu falo vidro, considerando o material do Becker, né? Sei lá, poderia ser plástico, por exemplo, tá? E aqui a gente tem também óleo, né? Vidro. E além disso, a gente tem uma outra interface que é a interface óleo-ar. Então, inicialmente, o tensoativo, ele se acumula nas superfícies, nas interfaces, tá? Entre um meio e outro. Por quê? Porque ele tem propriedades, né? Moléculas que têm regiões com diferentes propriedades. Enquanto a gente tem uma região polar, a outra região é apolar. A partir do momento que todas essas interfaces estão preenchidas, o que que acontece? Essas moléculas, elas começam a formar aglomerados. E por quê? Vamos pensar na fase água. Continuei adicionando tensoativo, tá? Conforme eu vou adicionando, aqui na fase aquosa, essa cauda, que é a região apolar, não tem afinidade com a água. Então, o que que acontece?
essas caudas elas começam a se entrelaçar uma na outra, né? Porque uma vai tendo afinidade com a outra, mas não tem afinidade com a água, e a gente começa a formar essas estruturas aqui, esses aglomerados que são denominados de micela. Então, o que que é a micela? É um aglomerado que vai formar de tenso ativo, ok? E a parte externa vai estar relacionada com a região da estrutura do tenso ativo que tem afinidade com o meio que ele está. Então, aqui no caso da água, toda essa região polar, ela fica direcionada para a água, tá? No caso do óleo, a gente tem a micela invertida. Então, a parte apolar direcionada para o óleo e a parte polar aqui no centro, tá? E o que que isso tem a ver com o coronavírus? O que que isso tem a ver com a assepsia, né? Com a assepsia das mãos aqui no caso. Bom, se eu vou lavar um prato engordurado, se eu for jogar água nesse prato, não vai remover a gordura, porque a água não tem afinidade com a gordura. Agora, quando eu adiciono água com tenso ativo, o que que acontece? Automaticamente, a parte apolar do tenso ativo começa a interagir com a gordura, conforme vocês estão vendo aqui. E aí, a gente vai tendo a formação da micela, e dentro dessa micela, que é uma região apolar, é onde vai estar acumulada a gordura. Então, eu consigo remover gordura numa mistura que eu tenha água com um tenso ativo, um detergente ou um sabão, por exemplo. Então, assim como o etanol, né, o uso do etanol e também a lavagem das mãos com água e sabão é eficaz, tá? Então, por quê? O sabão, qual vai ser a função dele? A micela vai fazer com que a gente remova aquela camada de gordura que compõe o envelope do vírus, tá? Então, esse aqui é um outro ponto importante da gente começar a ressaltar. Então, que conceitos que eu consigo discutir com tudo isso que eu falei, né? Inclusive, se vocês quiserem, a gente tem uma aula aí no canal específica de tensoativos, tá? Eu tô falando aqui até de uma maneira um pouco mais resumida, para que a gente possa tá entendendo, tá? Mas existe uma aula aí específica de tensoativos.